Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão Skystrix trazendo mais vídeos e informações de Infinite Magic Raid. E aí pessoal, beleza? O evento com relação aos fragmentos milagrosos já começou e eu vou abrir para ver o que rola, né? Até porque ali os novos heróis são fantásticos, tá? Mas esse vídeo, gente, é um vídeo guia para iniciantes. Para quem ainda não sabe, não entendeu a respeito do emblema, né? Quem tá vindo do Raid Shadow Legends, o emblema trata exatamente ali das maestrias, tá? Então eu vou explicar para vocês de uma forma bem simples. Não é difícil, tá, gente? Não é difícil. É um pouquinho complicado no sentido do que vocês têm que fazer com relação ao herói de vocês. Mas é algo bem simples, tá? Então vamos entrar aqui, eu não vou perder muito tempo, tá? Então vamos entrar. E eu vou mostrar isso pra vocês, tá? Ainda não cheguei no nível ali ainda pra poder fazer o farm com relação aos pergaminhos, tá? Mas vamos lá. É só pra vocês se ligarem que o evento já está rolando aqui, ó, tá? Evento milagroso, já coloquei o Teru ali. E eu vou abrir meus 5 fragmentos pra ver o que acontece, tá? Mas vamos lá, gente, olha só. Vindo aqui na masmorras, temos a Torre da Marca, isso aqui vai ser um outro vídeo que eu vou poder falar pra vocês. Mas temos aqui o desafio do emblema, tá? Então ali, ó, o desafio do emblema, ele sai liberado ali, ó, 6 de 10, tá? Difícil Planalto do Canyon, tá? Então eu tenho que liberar por meio ali das... fazendo as campanhas no modo difícil, né? Então a partir do momento que eu finalizar lá, aí vai liberar aqui pra mim. Uma vez liberado, gente, aí eu vou começar o farm pra ter os pergaminhos, certo? Então é o seguinte. Então vamos aqui no meu herói. E uma coisa que eu quero que vocês entendam é o seguinte. Assim como acontece no Raid Shadow Legends, quem tá vindo de lá, se vocês têm um herói, vamos falar, você começou a jogar com Kayle, tá? Todo mundo fala, não, coloca o Kayle nível 60, certo? Aqui no Infinite Magic Raid, não é igual... É bem parecido, mas não é igual o Raid Shadow Legends com relação a colocar no nível 60. Mas vocês têm que despertar até o nível máximo, tá? Então, qual é o nível máximo de despertamento aqui? Vocês colocar o despertamento no nível 5. Aqui que tá o lance, tá? Então uma coisa tá linkada à outra. Então quando vocês ficarem estagnados no jogo referente a alguma coisa, é porque tá faltando vocês fazerem algo. Tudo depende de vocês participarem desses eventos de convocação, vocês terem mais heróis, né? Claro que aí vocês vão ter que fazer o farm ali de heróis, né? Vocês têm que jogar o jogo para poder isso acontecer. E com isso, né, vocês fazendo o farm ali, vocês jogando os raros pra cima, os elites pra cima e por aí vai. Pra vocês terem o food, né, que o pessoal fala, né, como fosse os frangos 5 estrelas ali na parada, pra vocês despertarem os heróis aí, né. No meu caso aqui, eu vou pegar com base o Frit, né, o Frit é um dos caras que eu vou fazer isso, certo? Então eu já comecei com ele, então o que eu tô fazendo? Eu tô focado entre o Frit e esse cara aqui, tá? Eu tô focado entre esses dois aqui, tá? Então, o Walkman, né? Então, esses dois aqui, eu vou jogar eles lá pra cima. Vou despertar eles nível 5, tá? Né? Então, uma vez vocês clicando aqui, olha só. Pra ele ir pra despertamento nível 2, eu já preciso de 3 food aqui, mano, de 5 estrelas, tá? Então, a cada despertamento vai me exigir aí, certo? Recursos para eu poder chegar ali no nível 5, beleza? Né? Aqui que tá o problema na parada, né? No Raid, vocês sabem que vocês têm que chegar no nível 60, que não é fácil. Aqui também não é lá tão fácil assim, mas vocês têm que colocar eles no despertamento de nível 5. Por quê? Né? Se nós voltarmos lá na masmorras, né? Uma outra questão aqui são as ruínas dos anões, tá? Quando vocês despertam a primeira vez, vão liberar a Nédia, tá? Esse dragãozão aí, certo? Então liberou esse dragão, aí o que que nós temos aqui? Temos mais 2 chefes ali pra gente conseguir mais recursos. No caso não recurso, mas no caso são os acessórios pra gente equipar nossos campeões, tá?
Aí aqui, ó, exige um herói despertado de nível 3. E o último aqui, nível 5. Tá bom? Aí vocês reparem que temos ali, nessa área aqui, temos os recursos referentes aos artefatos, tá? Que no caso aí são os acessórios. Beleza? Né? Então, eu quero que vocês entendam isso, gente. Uma coisa tá linkada à outra no jogo, tá? Então, vocês têm que jogar ali na campanha, né? Tem que chegar num certo nível ali e liberando as coisas, vocês irem mexendo nos heróis de vocês, tá? A mesma coisa aqui, liberou a Torre da Marca. No caso da Torre da Marca já é um pouquinho mais... um pouquinho mais complicado, porque exige vocês terem aí de cada um 5 heróis. Como exemplo aqui, ó, se eu for jogar aqui, me pede 5 heróis que são da marca vermelha, tá? Pra eu poder utilizar aí, né? Então, vai nesse sentido. Aí depois eu vou trazer um vídeo aí referente à Torre da Marca em si, né? Porque ali tem um algo a mais, né? O porquê, né, de vocês fazerem ali a Torre da Marca e buscar, né, sobre cada afinidade ali, marca vermelha, marca verde, marca azul e a marca forte, os recursos que tem por ali. Mas o desafio do emblema, gente, desafio do emblema em termos de despertamento, em termos de emblema, tá? Voltando agora aqui novamente, uma vez vocês despertando o herói até nível 5, aí o que que vocês vão liberar aqui? Vão liberar todas as camadas aqui, tá? Primeiro despertamento, vocês liberam aqui, ó, tá? Essa camada da maestria. No Raid Shadow Legends não é diferente, tá? No Raid Shadow Legends é a mesma coisa. De acordo com os níveis lá, vocês vão liberando as camadas lá da maestria também, até chegar no nível máximo lá, tá? Quando você chega no nível 60, né? No caso aqui, as últimas maestrias, né, nesse caso aqui do Infinite Magic Rage, bem específica aí para vocês utilizarem em termos de chefe, em termos com relação ao ataque. Aí tem a questão de defesa e suporte, que vocês podem também focar entre defesa e suporte. Aqui funciona da mesma forma, né? No Raid, se vocês escolherem ataque, vocês podem escolherem depois entre defesa ou suporte, né? Se vocês escolherem defesa, vocês podem escolherem como suporte ali também. Vocês podem utilizar dois, tá? Distribuindo os pontos entre defesa e suporte, ou entre ataque e defesa, ou entre ataque e suporte, tá? Então vocês podem fazer dessa forma aqui também. Não é diferente. Então aqui, ó, reparem, tá? Aqui é onde vocês verem, vocês conseguem visualizar a questão da liberação até despertar o herói no nível 5. Despertou o nível 5, tá tudo liberado, né? Aí vocês vão fazer o farm dos pergaminhos aqui, que são esses aqui, ó, tá? Então tem duas formas de vocês fazerem isso. Ou vocês compram, tá? Repare aqui, né? Vocês compram o capítulo de emblema, ou vocês farmam lá no local que eu passei pra vocês, lá nas masmorras. Esperem vocês liberarem. É lógico que lá, pra quem é free to play, é o melhor local de início, tá? Não saem gastando os diamantes de vocês, tá? Então vocês vêm aqui na masmorra, aí vocês vão lá no desafio de emblema quando tiver liberado e faz o farm por lá, tá? Uma vez que vocês liberem lá, foquem para vocês pegarem e colocarem aí, já aí colocando a maestria em todos os heróis de vocês, tá? Um emblema ali em todos os heróis de vocês, os heróis que vocês desejarem, tá? Então novamente, foquem, gente, para vocês não ficarem estagnados, foquem em heróis que vão trazer um recurso para vocês. Não é à toa que quem começa a jogar, quem tira o Holder, o épico Holder, que é esse cara aqui, já colocar ele para cima, mano. E muita gente indica ter pelo menos dois deles. Se vocês tirarem dois deles, joga os dois lá para cima, pois os dois vai trazer um recurso legal, tá? Aí, consequentemente, quem é free to play, né? Quem tira esse cara aqui, ó, no reroll, né, que eles chamam de reroll, quem tira esse cara aqui, ó, beleza também, tá? Então, no básico aqui, free to play, né, vocês tirarem esse cara aqui, porque ele é um ótimo curandeiro, tá? Então, tirou esse cara aqui, já joga ele pra cima também, né? E tirando ele, esse cara aqui, o Win, certo? Que ele tem um escudo fantástico,
Tá? Então, geralmente o free to play indica dois caras desse, esse cara aqui e esse cara aqui. Tá? Aí vai numa boa, gente. Vai numa boa na conta de vocês, tranquilo, certo? Aí, claro, né? Esses caras que eu tô mostrando aqui pra vocês, dentre o Win, o Magis, né? O Magis, né? O Holder, né? Esses outros dois aqui são caras que eu vou focar ali, jogar eles pra cima o mais rápido possível também. Eu vou jogar eles pra cima, tá? Então, porque eles vão trazer um retorno legal pra mim a longo prazo, né? Até eu ter ma heróis mais fantásticos aí no jogo, né? Se eu tiver a sorte, como aconteceu de eu ter esse cara aqui e eu ter o Fritz, beleza. Aí eu foco neles também. Foco em qualquer outro herói que vai fazer mais diferença ainda referente a isso que eu tô falando pra vocês. Mas é praticamente isso. Em termos de emblema, tá? Em termos de emblema, pra vocês não ficarem confusos, é simplesmente vocês despertarem os heróis pra vocês até nível 5, né? Aí vai liberando ali as camadas com relação aos emblemas, tá? Vai liberando aqui. Não só isso que vai liberando, mas vai liberando outras características, né? Outros conteúdos do jogo, do próprio jogo, tá? Principalmente em termos de masmorras aqui, né? Vocês evoluindo na campanha, vai liberando, né? Desafio do emblema aqui, vai liberar, então vai liberando aqui. E aí, com isso, o jogo vai ficando totalmente liberado. Aí é questão de vocês focarem no jogo, né? Para vocês focarem nos heróis de vocês, colocarem eles fortes, né? Novamente. Eu já pude fazer um vídeo aí falando para vocês a respeito dos farms que vocês têm que fazer a mesma coisa acontece no raid, gente, tá? Então vocês têm que farmar equipamento, né? Aí a partir do momento que vocês tiverem recurso suficiente também para ter aqui equipamentos por meio da forja, melhor ainda. Tá? Pois os equipamentos da forja são muito bons, né? E vocês vão seguindo nesse caminho, tá? Então fiquem antenados referente aos eventos que vai acontecendo no jogo. Né, para poder ter mais recursos também, né, e principalmente em termos de recurso ali da forja, né, e claro, né, joga e vai jogando aí de uma forma para deixar aí, ao menos, né, vocês montarem uma equipe logo de cara de 5 campeões ali no despertamento 5, tá? Então eu vou focar, eu vou tentar despertar um herói para nível 5, depois eu vou despertar outro herói para nível 5, e daí vai seguindo aí nesse caminho. Tá bom? Então é dessa forma que eu vou ir jogando o jogo, tá? Então tenham paciência, tá? Esse jogo é a mesma coisa em termos quem tá vindo do raid, tem que ter paciência na parada, que é a longo prazo, não é algo que vocês conseguem fazer isso da noite pro dia, tá bom? Então tá aqui o vídeo do Betão, espero que vocês gostem aí, deixe o comentário de vocês sobre emblemas, tá? Passei de uma forma bem simples para vocês entenderem como é que funciona e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui. Infinite Magic Raid. Play to slay.